Vê se tá piscando a luzinha aqui. Tá piscando. Tá filmando. Tá piscando, tá filmando. Caralho, velho. Qual que é a pegada ali? Segunda? Eu tô indo de primeirinha de boa. Vai embalir e vou segurar. Entendeu? Não pode se assustar. Parece de longe e parece que assusta, mas não é não. Tá piscando. Pera aí que virou o pezinho aqui. Guardinho nós. Primeira pegada aí. Mas daí dá pra sair. Mais fácil que voltar. Você subiu nessa crista? Eu caí igualzinho ele. Eu desviei a roda da frente e a traseira entrou aí. Ah, pegada também, né? Aí vem. Pera.